Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim jogar Adopt Me. E hoje, gente, eu vou mostrar para vocês a nova atualização do Adopt Me. Ok? Mas antes de começar o vídeo, não esqueça de dar like. É muito importante. Porque cada um de likes me ajuda mais a gente pegar mais rápido o ovo fóssil. Então já é isso aí, faça a sua parte, já deixa o like, se inscreve, por favor, gente. Deixa o like, se inscreve, por favor, gente. Okay. Então, bora lá pro vídeo. Bom, gente, eu já tô entrando aqui no jogo, aqui. Entrei. E meu nome aqui, ó, que eu coloquei é Panda Oficial, tá, gente? Por quê? Porque eu tô com uma máscara de panda e uma blusa, ó. Deixa eu carregar aqui. Aqui. Eu vou colocar algum efeito aqui. Eu tenho essa asa, eu vou usar. Ai. Vamos ver se você. Esse. Ai, gente, esse ficou tão fofo. Acho que eu vou mudar minha skin. Vamos colocar esse cabelinho. Ai, gente, essa ficou muito fofo. Da máscara. Ai, gente, essa ficou muito fofo. Vamos fazer uma blusinha. Assim fica bonitinho, pai. Né? Ele solta coração, tá, gente? Ele é ultra rápido. Se vocês derem muito like ou quando eu chegar a 1000 inscritos, eu vou fazer um sorteio para meninas desse hoverboard. Ou para meninas que tem um irmão. Se você não tiver um irmão assim, não fica triste, tá, gente? Não fica. Eu só vou dar sortear por uma brincadeira. Vai ter os seus sorteios aqui no canal e vocês vão conseguir, ok?
aqui por causa do mantado. Ok, BK. Ele tá com... É, 7 blocos porque eu tô fazendo muito. Aí, gente, eu vou ter que pegar outra garrafa no início. Bom, muita gente não sabe que ela é iniciante. Mas, tipo, de novo, aí psico. Aí, muita gente... Gente, olha isso. Vocês não vão acreditar que coisa linda. Olha. Vocês estão vendo isso, gente? Olha o quarto dele. Olha, gente, que coisa fofa. Gente, eu tava juntando bastante fazendo isso só nessa casa que eu vi. Pra eu comprar uma nova. Eu comprei uma nova e fiquei com pouco. Foi assim que eu tô tendo 200 e pouco. E aí eu fui conseguir e tal. Aí eu consegui, entendeu? E foi assim. Mas bora lá. Deixa eu sair aqui da casa. Vamos sair. Aqui. Agora eu vou. A gente bugou de novo. A gente tá bugado. Gente. Ai, gente, eu tô bugado. Ai, gente, não. Pera, que o botão tá um pouco bugado. Pera. Aí. Ah, descobri por que que você tá me ouvindo. Daqui, olha cada cômodo, que lindo. Gente, eu vou ter que ver muito, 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 muito. A gente conversar, deixa ele muito, muito. Eu vou jogar de novo, marretão com meu irmão. Se aquele vídeo tiver, tipo, 1000 visualizações, aí eu já vou ficar muito feliz. Ok, gente, eu vou pegar aqui, né? Aqui, né? Ok, ganhei 20 bugs aqui. Ó, eu já consegui esses dois, aí eu tenho 63 estrelas. Ó, gente, falta um pouco pra conseguir o ovo dourado. Mas, enfim. Ok, eu estacionei meu robô agora aqui. Ah, gente, não acredito que eu tô comigo. Isso não. Gente, isso é sério, não.
Bom, gente, eu tô muito triste, eu fui pro banimento. Eu vou tentar voltar. Aí eu continuo o vídeo. Deixa eu carregar aqui meu Roblox. Não sei por que tá assim. Eu acho que de todo mundo. Gente, ó, eu vou fazer o seguinte. Já que tá travando assim, eu vou jogar outro jogo. Vou jogar outro. Meu Roblox tá sendo travado. Será que vai ir tentar novamente? Tomara que não. Aí, tamo entrando de novo. Tomara que... Aí, foi. Então, gente, já estamos voltando aqui na Adopt-me, né, que vocês estão vendo, né? Aqui, deixa aqui carregar, vamos esperar. Aqui no outro também, deixa aqui. Carregar. Ai, gente, tô demorando, será que eu fui banido de novo? Gente, já volto. Pera, gente, eu vou pra outro local. Aqui. Bom, gente, tá bugado assim, então. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que todos vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreva para ser inscrito. E também os inscritos eu vou chamar pra jogar. Ok? Gente, se vocês pedirem, muita gente pedir. Se vocês, quando eu bater 100 ou 1000 inscritos, eu vou fazer o seguinte. Eu vou chamar alguns, todas as pessoas para jogar. Vou abrir meu perfil no Roblox, entenderam? Aí, aqui, gente, se desculpa, é porque eu vou traduzir o vídeo pelo computador, tô brincando. Ah, é porque tem um negócio aqui no computador que eu tenho que traduzir. Aí, ou traduzir não, tem que fazer. Aí, pra conseguir postar o vídeo, entendeu? Gente, aí eu tenho que fazer aqui, ok? Eu tô pelo celular, por isso. Se eu jogasse pelo computador, aí ia dar ruim. Então eu resolvi gravar pelo celular, que eu sempre jogo. Eu não jogo pelo computador não, não sou acostumada. Mas eu posto, assim, às vezes. Eu não, nunca mais postei. Nunca mais. Mas, bom, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreva. E até o próximo vídeo. Tchau.